lembra uma obra que aquela coisa inaugurou. O presidente Jair Bolsonaro inaugurou pela manhã o trecho final do projeto de integração do Rio São Francisco. Não é possível. Na cidade de São José de Piranhas, na Paraíba. Eles são tão cara de pau que tem coragem de ir para a televisão e dizer que foram eles que levaram água para as mulheres do sertão nordestino. O sistema de abastecimento que capta a água do canal do sertão alagoano foi inaugurado pelo presidente Jair Bolsonaro. É muito cara de pau. Porque é verdade que ele não inaugurou nenhuma obra aqui. O Ministério da Infraestrutura entregou 86 obras, realizou 12 processos de concessão este ano. Algum de vocês se lembra de um metro de rodovia inaugurado pelo governo passado nesse estado? Foram mais de 1.200 quilômetros de estradas reconstruídas ao longo do ano em todo o país. Me ajuda!